lá, quem não tá com o celular, com luz, joga a mão pro lá, ajuda nós. Vamos que vamos! E agora, hein? E faz a porra! Olha o pé! O quê? Bate esse cara do trem! O quê? Bate esse cara do trem! E faz a porra! Olha o pé! Bate esse cara do trem! E faz! Bate esse cara do trem! E tchau! Bate esse cara do trem! E tchau, tchau, tchau! Vem, vem, vem! Tá ligado, tá ligado, tá ligado! Eu posso começar desse jeito, como você se atreve? Eu vou matar a neve, o karma vai ser leve. Porque eu acredito que a rima de verdade você precisa. Quando você rima hoje, você me deve. Então você pode me pagar da forma que você quiser. Pode ser com resposta ou ataque, mas eu sei que vai ser aquele bem bosta. Que quando você rima, você não faz sua parte. Tô fazendo isso tudo que arte. Ela tá colocando até a mão no bolso. Depois vai me falar que vai me colocar dentro. Essa rima há muito tempo eu já ouço. Mas não tem problema, eu não vou cair na armadilha. Você sabe bem que eu tô fazendo improvisado. Porque hoje vou matar você e sua família. Você pensou que tava aí, mas ela tava desse lado. Só que na verdade ele tá falando muito por isso. Que você não encaixa aqui nessa batida. Tava com a mão no bolso, essa rima eu já ouço. Eu só tô apontando pra sua porta de saída. E essa aqui não fica por isso que agora eu vou ter que desbancar. Falou que eu tava devendo uma rima na disciplina. Disse que com ataque e resposta eu posso pagar. Eu não vou pagar com ataque e resposta. Sabe que agora essa daqui que é a nevada vai ser igual o seu barriga e com o Kiko. Eu vou te pagar só te dando uma pancada. Pode pá, por isso que no verso com certeza cê não cochila. Só que mano, não é questão de Kiko. Se é Chaves, você não vai pisar dentro da minha vila. Cê não vai pisar dentro da minha vila. Essa rima aí, mano, todo mundo já ouviu. Se eu chegar lá e se me receber com pancada, eu vou te expulsar de dentro do meu barril. Ei, feliz que cê sabe muito bem que eu tô fazendo a rima. Vim lá do anonimato. Quando eu faço flow, esse é o artefato. Pode ficar no barril, que ele já é do seu formato. Oi, muito da hora, meu mano, tudo bem. Sabe que a batida é verso e prosa. Vou ter que repetir que ele não consegue ouvir. Que ela é bem cego, gordinha, mas ela também é gostosa. Caralho, vocês não aprendem, mano. Chamando nós de gorda é foda. Por isso que agora, meu mano, você sabe que na batida você veneja. Eu vou lá, toma um chope, na verdade no barril. Já que eu tô gordinha, vai ser chope de cerveja. Calma, minha, deixa eu te falar. Você sabe que hoje eu vou te executar. Não falei que você era gorda, eu falei sobre o barril. Mas você tá se titulando pra poder ter que atacar. Mas tudo bem, meu irmão, eu não vou cair nessa. Hoje você me estressa, a conversa vai encerrar. Mas tá tudo bem, não tem problema, gordinha. Porque sabe que os magrinhos tão negado pra ladar. Oi, tô negado pra ladar, tudo bem. Só que na verdade você foi escroto. Você tá passando uma vibe que é diferente. Cê sabe que você puxou um freestyle do outro. Só que no final, na batida, mano, cê falou do formato e na batida foi escroto. Foi falando do formato de barril, cê não viu? Você é do formato, só que de um cigarro solto. Sabe muito bem que eu vou fazer da minha rima. E hoje você tá perdendo por engano. Cê vai morrer agora, se eu só ponta de cigarro, entro dentro do pulmão, cê não chega aos 80 anos. Agora cê sabe muito bem que eu vou fazer da minha rima e jogo o seu corpo na mata. Ninguém mais fumaria cigarro se um dia colocar essa foto dela nessa capa. Ei, tá ligado? Por isso que agora, mano, na batida sem vergonha. Eu só tô legalize, na minha rima dá um price. Se fosse na capa, mano, seria lá da maca. Pai, eu não tô falando porque não pode. Por isso que agora cê pode ir até prender. Só que no final você vai perder a final. Depois, se você quiser, eu dou um estrago com você. Eu gosto dessa vibe da plateia, cara. É dessa. Oi. Tá ligado? Vamos que vamos! Barulho para quem gostou das rimas de Mel! Barulho para cima de Levinsky! 1-0, certo? O DJ do França! Nada está perdido, família. Levanta a mão que o bagulho é louco. Tá ligado, mano, que no final de tudo nesse freestyle não tá sendo residente. Se é questão de rima, com certeza essa mina tá fazendo um bagulho pra entrar na sua mente. Você falou que ia me causar um estrago no pulmão, na batida você não é residente. Só que a MC também mata por dentro, só que eu te mostro, meu mano, que é de forma diferente. Tá ligado, que eu tenho mais quatro versos, meu mano, vai escutar. Por isso que na batida, mano, cê sabe que eu tô fazendo com a minha vida, com certeza é disparar. Hoje você não para no lugar. Sabe que agora, meu mano, eu me amarro. Se escuta minha rima, te mata por dentro. Ela é a enzima que não tem no cigarro. Não tem no cigarro, só que esse flow na verdade é o que eu faço. Toda vez que eu chego eu conquisto meu espaço. Eu te jogo fora igual o último cigarro do meu maço. E você sabe muito bem que eu tô fazendo a rima. E agora eu tenho flow e atitude. Flow
falou em virtude. Se for pra esse carro, você só tá fazendo cena, então vai pra Hollywood. Ei, tô fazendo isso de verdade, você sabe que agora eu vou fazer sem mistério. Rima de verdade no critério. Vamos tocar flow na batida, mas não vamos rimar sério. Pra gente poder fazer uma final digna. Pra bater a ver que isso valeu a pena. Pra todo mundo que sair de casa, fala que tem vários MC que sempre tá contra o sistema. Isso que é da hora, tudo bem. Só que na batida eu não fui a ninguém fez RAP. Por isso que na... Você pode me escutar, com certeza na sua frente eu vou ter que te bater. Se ele cara tá falando que joga o último cigarro, isso daí tinha pra entender? Então na verdade você é playboy, compra outro. Passa do cigarro, o último é o de vida B. É o de vida B. Agora você fala do o joio do trigo. Ela falou que eu sou fumante, ela é amiga que nunca é fumante, mas sempre serro dos amigos. Ei, tô fazendo uma rima de verdade, você sabe que agora eu sustento a minha bronca. Por você eu vou fumar um web fora, mas aqui dentro eu tô fechando as minhas contas. Eu tô entendendo o que ele tá falando, mano, só que você sabe que na batida é um bom momento. Falou que na verdade eu vou de vida B, que eu tava ferrando os caras aqui por dentro. Só que na verdade eu tô vendo o que ele fala, e nessa batida você não teve nenhum talento. Eu disse que ele era um cigarro solto, cuidado, Nel, você vai parar aqui dentro. Verdade, eu nem queria fazer isso, mas já que você foi hipócrita, mano, agora eu corto seu pescoço. Ela falou que eu era prima por tu comprar um maço, agora ela tirou o maço do bolso. Ei, então, mano, fala aí pra mim, agora você vai falar de quem? Você falou que eu era prima porque eu comprava um maço, agora você tá com maço e você vai fumar também. Isso aqui é engraçado, tudo bem, sabe que na batida é esse daqui que eu abrigo. Eu só tava respondendo e te mostrando que, na verdade, não sou eu que tô cerrando dos amigos. Essa é minha vida, tudo bem, meu mano? Por isso que agora na batida se perdeu. Falou que eu era contraditória, cerrava amigo, aê. E o maço, cadê o seu? Isso é porque tudo é de quebrada. Agora você sabe tomar porrada, porque você sabe muito que esse é o nosso poema. A gente nunca nega um cigarro e nem uma água. Ah, então você falou que eu tava te cerrando, agora esse é RAP. Não tem problema, eu tô rimando com meus manos. Se você me pedir um cigarro, eu vou dar um para você. Palmas, amigo, palmas, amigo. Vamos pra votação, galera. Votação. Vamos pra votação. Aí, quem atacou, barulho para as rimas de Levinsky. Uou! Barulho para Nel! Confirmando, barulho para Nel! Barulho para Levinsky! Uou! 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 Uou!